Ô, filho, dá licença aqui com a minha colinha. Tem duas na falta de uma. Together, olha aqui, R3, irmão. R3. Graças ao Team Tangara. Então, obrigado, Team Tangara. Muito obrigado por me cederem. Lucas Fragassi, um beijo na sua alma. Por me ceder a motocicleta, ainda mais na pista, que delícia, para eu poder usufruir, ter minhas impressões, minhas sensações, minhas ereções e trazer para vocês à tona aqui a verdade, nada mais que a verdade, porque o que eu senti de verdade. Pronto, agora eu posso continuar. E aí agora fica mais fácil falar da moto, né? Porque sem ter andado, como é que eu ia falar? Eu sempre gosto que esse arzinho sai junto, você reparou? Né? E Glades, tiro do campo. E aí é o seguinte, só que a moto dele tá toda montada pra pista, então eu anotei todos os upgrades aqui, quero falar pra vocês, perfeito? Porque se eu também tivesse pego essa moto, eu faria igual. Aliás, ele veio de uma CBR1000, pegou essa moto, tá evoluindo, que é um absurdo. Então, se você quer evoluir de verdade e quer se divertir, essa é a categoria pra você conseguir isso, pra você evoluir. É a categoria super trunfo, quem é das antigas tá ligado. Ou, no mesmo gíria, super luxo, né? E super luxo também tem outras coisas que são super luxo, mas deixa pra lá, padre. Primeira coisa que eu quero falar é que ela tava com Super Corsa, na medida original. Ela tem a medida original de pneus 110, 70, 140, 70, certo? E ela vem com o Metzeler. Tava com Super Corsa, lindo, na medida. Então você não precisa mais usar, o 160, porque agora você tem o 140. Bom, outra coisa que ele colocou foi a pedaleira da Flip Race, não é essa moto aqui, mas eu tô bem... Que é uma pedaleira que tem os pedais retrátil, então se você cai, não quebra. Bem legal, com regulares e tal. Tampa de proteção da GB Race no motor, que ajuda bastante, principalmente o lado do estator aí, até mesmo o da embreagem. Colocou aqui na bengala um regulador de pré-carga, que eu tinha na 675 também, que é fácil, que você consegue ajustar até na mão isso. Desceu a mesa, colocou semiguidão, Aeroquip da Hel, colocou escapamento full da Power, filtro, kick shifter, colocou kick shifter que ficou sensacional. O que mais que ele colocou? Deixa eu anotar. Ah, descarenagem ele trocou, né? Carenagem de pista, a moto ficou muito leve. Tirou um dente do pinhão também, tá? Já falei isso aí, padre, a pedaleira eu já falei. Falei. Já falei aqui. Ele baixou também a mesa ali, ajeitou pro semiguidão e tal, e deixou com um ângulo bem bacana ali, a moto tava fatiadora. E a moto ficou muito leve, ela já é leve, né? Ela tem 1,67, não de altura, de peso, por ordem de marcha, 167 quilos, é leve e ficou mais leve ainda. E é 170 a versão com ABS quilos, tá? Por ordem de marcha. Então é uma moto que é leve e ficou muito mais leve, perfeito? Então era uma moto que eu colocava onde eu queria, do jeito que eu queria, com o braço, com o joelho, com o pé e tal. É uma bicicleta na pista, essa motinho. E uma coisa legal da Yamaha, que ela tem essa característica, até da R6 antiga e tal, o motor gira muito bem, né? Então ela tem a faixa lá dos 13, mas vai até os 12. Então te gera aí 42 cavalos a 10.750 RPM e 3 kg de torque a 9.000. Só que o que acontece? Ele é linear e igual o tempo todo, 2 cilindros, né, 8 válvulas, mas ele é linear e igual o tempo todo, então ele é progressivo, mas a resposta é constante, então não te dá susto, você consegue dar a mão, você consegue ser agressivo com o acelerador e a moto é suave, então é uma moto que ela é sempre igual, em todas as situações, curva de 90 graus, curva de alta, curva, ela tá sempre comportada, né, então... Claro que tem o trabalho do chassi também com a balança, apesar de essa balança aqui ser de aço, mas funciona muito bem no conjunto inteiro, certo? A bengala dianteira é standard, de 37 mm, porém ele também mudou a viscosidade do óleo, então estava bem progressiva, estava bem boa mesmo, estava afundando lá e me sentindo bem. Não sei agora como ela é original, acredito que ela seja mais sutil, deve ser mais mole. A dianteira 130 mm e a traseira 125 mm. Então ela não fica tão assim, ela fica aqui, ó, equilibrada. Isso é legal para quem também vai fazer uma condução mais urbana, para quem também não é só agressivo, para quem quer curtir a moto, vai ficar confortável nela. Então é uma moto que você não fica tão para frente, você fica estável. Você tem as carenagens que protege, tem aerodinâmica, mas você fica lá normal. Você não fica mais projetado pro gridão. Você fica aqui, ó, gostoso, feliz, entendeu? Aliás, é uma moto que encaixa bem até para quem tem porte alto. O tanque, na hora de carregar, você realmente, na hora de carenar, o tanque você encosta o peito mesmo, não tem jeito, mas o espaço do assento é bom, mas o tanque ele é um pouco alto, sabe? Ele podia ser mais baixo assim. Também vai bem para quem é baixo, porque a altura dela não é tão distante do solo em relação ao assento. 6 marchas, câmbio muito bom também, nas reduções legal, inclusive redução sem usar o freio traseiro, que tem uma galera que não gosta de usar o freio traseiro, eu uso, mas assim, teve uma hora lá que eu não usei para fazer o teste mesmo, eu vim bum, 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 cara, legal, não traseirou, não ficou chimando. Ficou estabilizado, eu acho que também isso é por grande parte em relação ao Super Corsa, talvez se eu tivesse com o pneu original, ela daria uma... Mas assim, do jeito que ela tava, eu vou deixar depois mais 2 voltas, você vai curtir aí as duas últimas voltas que eu fiz, é que eu peguei trânsito, né, filho? Então não teve uma volta top mind, e assim, primeira vez com a moto, ainda se acertando com relação de marcha, precisava demais, entendeu? Precisava de um dia com essa moto pra... Mas o que eu já senti foi sensacional. Então é uma moto que ela é muito fácil de pilotar. Foi uma moto que me surpreendeu, principalmente por ser fácil, por ser linear, pela leveza, pelo comportamento. Então é uma moto na mão, é uma moto que não vai te dar susto, é uma moto que você fica à vontade com ela, entendeu? É uma moto que você pode ser bruto, que ela vai ser tranquila. Ela parece que ela sabe absorver tua brutalidade, você dá a mão, mas ela vai continuar do mesmo jeito que ela tava, sabe? Então isso é bem legal. Fica tranquilo, filho, você quer. Posso? Desculpa aqui. Outro ponto é o seguinte, e ela é rápida, mesmo com entre-eixo grande em relação aos concorrentes. Ela tem um 390 de entre-eixo, é o maior da categoria hoje. Então, mesmo com isso, ela não foi isso que fez ela ficar lenta, pelo contrário, estava igual. 14 litros também no tanque, capacidade, luxo. O disco dianteiro 298 mm, cara, do freio do jeito que estava, com óleo, provavelmente eu não falei aqui, acho que ele esqueceu de falar também, mas com certeza ela estava com 5.1 ali, se está com a Aeroquip Hel, estava com um bom fluido de óleo, o disco original, poder de frenagem muito luxo, então o freio bom, gostei. Sem ABS, principalmente, porque daí não trava a roda, lindo. E o traseiro, 220 mm, também luxo. O painel, fácil leitura, legal, também tem todas as funções ali. É que eu não consegui também ficar destrinchando o painel, né, que eu peguei a moto para rodar. E assim, o que poderia ter de defeito na moto, não tem, né, porque ele já trocou tudo. Então, por exemplo... Você pega lá o Aeroquip borracha, já colocou. Então eu vou falar, vem com o Aeroquip de borracha. Já tava, então logo não tem. Mas o ponto negativo seria ela vir com flexível de borracha. A suspensão eu não tive como testar ela original, mas a suspensão, do jeito que ele deixou, ficou excelente. Agora a nova invertida também acredito que vai estar trabalhando mais luxo ainda, né? Eu quero depois dar um rolê na nova, se a Yamaha me cedeu uma dessas. Não, Yamaha, um beijo, hein? Tamo aí. Só ceder a moto que nós faz o review. Tá ligado, né? Vocês sabem. Eu sei. Vocês sabem. Nós sabemos. Vós sabeis. E eles sabem. E, bom, então, eu acredito que as coisas que eu ia reclamar já foram trocadas. Então, a moto só ficou coisa boa, entendeu? Não tenho... Ficou leve. Ficou agressiva. Fácil de pilotar, kick shifter, meu, esse kick shifter ficou excelente nela, cara. E o que eu posso te falar é o seguinte, se você tava em dúvida em pegar uma R3, mesmo desse modelo, pode ir e faça o que ele fez, que a moto fica um tesão, tá? Fica com as outras 2 voltas aí, tamo together. Eu queria agradecer novamente o Team Tangara, o Lucas Fragassi, é isso. Acabou aqui. Acabou. Um detalhe muito importante. Cores. Você tem a Racing Blue. Você tem a Matte Rail. E você tem a Air White. Beleza? E tem o Barry White também, que é uma música que você pode colocar quando você tiver mais... com a sensualidade aflorada. Perfeito? É isso, filhos. Espero que vocês tenham gostado. É nós, ZR3, testamos e aprovamos. A moto é espetacular. Faça o que ele fez se você for andar na pista, que você vai ser muito feliz. Perfeito? Um beijo em vossos corações. Au. Au.